Olá, Flávio, olá a todos. E dia 29 de janeiro, né, vão começar as inscrições do projeto Formando Cidadão, um projeto aqui muito importante para os adolescentes aqui da cidade de Rolândia. O projeto é voltado para adolescentes, né, em situação vulnerável. No projeto, esses adolescentes, né, têm palestras, aulas cíveis, né, têm contato com a cultura, esporte, tudo para que esses jovens sejam preparados para o mercado de trabalho. E se você tem interesse em participar desse projeto, eu estou aqui com o coordenador, que é o José Soares Neto, e ele vai falar para a gente quantas vagas são e como você pode se inscrever. Ô Neto, e realmente, né, o projeto já vem fazendo muito sucesso. Agora, esse ano, esses adolescentes terão novamente uma oportunidade de participar do projeto. São quantas vagas nesse momento? Explica para mim. Ellen, esse ano nós teremos 35 vagas. Serão 18 meninos e 17 meninas. O que é necessário, né, para que esses adolescentes façam a inscrição? Estar estudando em escola pública, ter entre 14 e 16 anos de idade. E depois de feita a inscrição, nós vamos procurar alguns detalhezinhos, como se fosse uma investigação social. Sim. E para a gente fazer então a escolha de quem vai participar conosco durante o ano de 2022. E explica para a gente qual será o local, né, onde essas inscrições serão feitas e o que esse adolescente precisa levar ali no momento da inscrição. As inscrições serão na escola Sebastião Feltrin, ali na Vila Oliveira. Será dia 29, sábado, das 8 até o meio-dia. Né? Aí ele precisa levar o RG, o CPF e uma foto 3x4. Né? Precisa ir acompanhado também de um responsável, pai, mãe. E a gente pede para que o adolescente queira ingressar no projeto. Por quê? É um projeto, Ellen, que é somente aos sábados. Terão aulas e essas aulas são palestras, né? Então, todo sábado tem um palestrante novo, um assunto novo. E então a gente pede assim para que quem vai fazer as inscrições queira realmente estar participando. Por quê? O ingresso no mercado de trabalho será através do CIEE e do GERAR, né? Mas será lá no final do ano, né? Então, assim, por quase aí um ano, durante o ano de 2022, por 10, 11 meses, a pessoa só vai ter expectativas de trabalho. Ele vai se ingressar no mercado somente depois que ele completar esse ciclo, né, que se termina dia 7 de dezembro. Ô, Neto, e como o próprio nome, né, já diz, Formando Cidadão, a intenção é olhar para esse adolescente, né, em todas as áreas da vida, né? Vocês falam sobre a questão do trabalho, sobre questões cíveis, falam também sobre religião, né? Olham também a questão pessoal desse adolescente, né? Realmente é um projeto muito completo. Wellen, quando nós convidamos os palestrantes, que são pessoas do nosso município e que deram certo na vida, saíram do nosso meio e deram certo na vida. Então a gente procura passar alguns temas para essas pessoas, tipo bullying, exposição na internet, tempo de convivência na internet, né, na própria internet, né, essa convivência ali, né? E a gente procura falar de civismo, de bandeira, de selo nacional, hino de Rolândia, né, procura resgatar. Hoje nós vamos falar muito de meio ambiente. Uhum. Né, então, são vários assuntos que são cometidos através desses palestrantes, né, que vão procurar passar para esses adolescentes o melhor da situação deles. Aproveitando então, deixo o convite, né, para esse adolescente que se interessou, para que esteja lá no dia 29 e participe desse projeto, que com certeza vai ganhar muito em conhecimento e muitas oportunidades, né? Ellen, ano passado nós tivemos 20 adolescentes, 10 homens e 10 mulheres. Desse total, 8 já está no mercado de trabalho, né? Então, assim, nós já estamos muito felizes por isso. E para esse ano, então, são 35. Então, a gente pede para todos que
quiserem participar do projeto, dia 29, sábado, das 8 até meio-dia, né, vá com o responsável e leve RG, CPF e uma foto 3x4 recente. Né? E também quero deixar os nossos agradecimentos à Flávia de Paula, a todos da TV Cultura, né, por ter nos ajudado muito o ano passado e estar com essa parceria novamente em 2022. Flávia, muito, muito obrigado e que Deus abençoe muito você.